Governo cancela subsídio de alimentação para funcionário público. Orçamento to congruano Lourenço em Lima, nebe governo propõe lehusi categoria bem serviço e a dotação todo governo ato implementa subsídio alimentação para funcionário público cancelado. Deputada Maria Angélica Rangel sugere ato aceite orçam to congruano Lourenço em Lima, por tal faliba programa cesta básica. Tamba objetivos programa subsídio alimentar para funcionário, ou cesta básica a nesandê, nebe ato aceite a produção agrícola. E a competência a total e a nebe tuir proposta na camiha. Tamba 25 milhões de mãos, liga ba e a nebe tau e a categoria do santo do governo, pode atu fo subsídio, vai ter funcionário sira. Tamba razão fundamental, mama ka resolução ou decreto ne presidente da República veta, maka ame hanu em kata, bela halo diminuição tia, mas bem inia objetivo ne hanesande. Mak irbira ame introduzi ha proposta 40 atunune mos bele sai fali objetivo de katak seba sosa fali mos produto agricultura horne atu financia programa cesta básica ano ainda nem kam hanoin la existe ona ame 25 milhões ame halo de dusan tie bai ha proposta inicial net ba zero. Antes ne Parlamento Nacional mos aprova proposta alteração ida horita osan tokon hatnulo ba Secretaria Estado Cooperativa atu continua implementa programa cesta básica ba população hori contribui ba produção agrícola no asai rendimento railaran. Fátima Pereira, Elugaio, Jemen.